pra esquecer. Eu sou daquelas que vivem com amor, mas você não tem valor. Tô decidida, não vou perdoar. Teve a cara de pau de cantar. A minha amiga do peito que já me contou tudo que você aprontou. Escuta aqui, rapaz, pra que apelar? Sabendo que assim ia me machucar. Escuta aqui, rapaz, pra que investir na minha amiga com tanta mulher por aí? Sai, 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 que eu não vou te perdoar. Rapaz, pra que apelar? Sabendo que assim ia me machucar. Escuta aqui, rapaz, pra que investir na minha amiga com tanta mulher por aí? Sai, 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 eu não vou te perdoar. Hoje o nosso programa. Bom te ver. Se prepara, você vai cantar mais uma. Eu quero falar com você sobre o CD também. Sim, sim. Tá bom? Sim, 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 sim. Até já, até já. Receba o carinho do nosso público. Se tem uma coisa que eu não admito, é gritar comigo. Você gosta de mandar, você só me faz sofrer. Você só sabe gritar e grita sem saber. Mas sem mim você não vive, sem meus cuidados, amor. Fala baixinho comigo, a sua dona chegou. Você gosta de mandar, você só me faz sofrer.
você só sabe gritar. E grita sem saber. Mas sem mim você não vive. Sem meus cuidados, amor. Fala baixinho comigo. A sua dona chegou. Vem aqui, que agora eu tô mandando. Vê meu cachorrinho, a sua dona tá chamando. Vem aqui, que agora eu tô mandando. Vê meu cachorrinho, a sua dona tá chamando. Vem aqui, que agora eu tô mandando. Vê meu cachorrinho, a sua dona tá chamando. Vem aqui, que agora eu tô mandando. Vê meu cachorrinho, a sua dona tá chamando. Ela tá linda, nem parece que você tava grávida aqui há 6 meses atrás. Três. Meu filho tá com 3 meses, é um gordo de 7 quilos. É mesmo? Muito. Quantos quilos ele nasceu? 2.800. Bem, nossa. Pequenininho. Mas você já tá super bem. Oh, graças a Deus. Emagreci 25 quilos. Verdade que você perdeu quantos quilos? 25. É. Você tatuou a imagem do... Tatuei o Vitor aqui, tá recente, tá descascando ainda. O Vitor e a Suzana. E a Suzana, que bonitinho. E vai ter outro? Bem, é o que eu sempre digo, eu tenho vontade de ter mais um filho. Eu e o Mico, né, temos mais uma vontade de ter mais um filho. Mas a gente quer esperar, daqui a 10 anos. 10? Eu tenho 22. Tá bom. Tenho 22, tô novinha. Deixa eu mandar um beijo? Vontade. Quero mandar um beijo pro Dudu Neves, que é meu coreógrafo, tá em casa assistindo a gente. Nicole, que é a filha dele, um beijo. Eu encontrei ontem uma menina no elevador do prédio de uma amiga. E ela disse assim, Kelly, eu vi que você tá anunciando você no Gugu. Manda um beijo pra mim, que hoje é meu aniversário. O nome dela é Ingrid, um beijo. Parabéns. Aí, Ingrid, ali. Não esqueçam, não. Kelly, fala pra gente, esse novo CD já tá nas lojas? Ele chega nas lojas essa semana, agora que vai entrar. Ele já tem ali, sabe como é que é, né? Tem fã especial, é. Olha aqui, ó. Não, todos são iguais, mas eles ali estão em todo lugar que eu tô. Então ele já tem o CD. Aí, bem, esse CD é um CD assim que mostra a minha nova fase. Fiquei um tempo afastada devido à gravidez. Venho mais segura do que quero, do meu público. E capa feminina, rosa, costelinhas, tudo do jeito que eu quero. Pra simbolizar a música Barbie Girl, que é uma música que eu regravei de um grupo chamado Aqua, que se eu tiver a oportunidade aqui hoje, eu gostaria de cantar para todo mundo. Barbie Girl. De que número que é? Barbie Girl. É a terceira, É a terceira. Vamos dar uma volta? Posso cantar? Posso? Sou a Barbie Girl, se você quer ser meu namorado, fica ligado, presta atenção na minha condição. É diferente, sou muito exigente. Na Barbie, vamos Barbie. Uma flor delicada demais, minha cor preferida.
graça. Uma loura legal e que sabe o que quer, decidida, fatal, mas nervosa. Você pode me ganhar, é só fazer o que eu mandar. Sou a Barbie Girl, se você quer ser meu namorado, fica ligado, presta atenção na minha condição. É diferente, sou muito exigente. Anda Barbie, vamos Barbie, deixa eu me arrumar, meu. Anda Barbie, vamos Barbie, já vou. Barbie, vamos, Barbie. Deixa eu me arrumar, meu. Anda, Barbie, vamos, Barbie. Já vou, já vou. Se eu pedir uma estrela, você vai buscar. O meu jeito é assim, não reclama. Quando quer, bate pé, eu vou ter que aceitar. Só assim vou saber que me ama. Eita, tá calor, isso é calor, isso é calor pós-gravidez. Olha, estou muito feliz de você escolher o nosso programa aqui para lançar o seu CD novo. Espero trazer aqui a próxima vez já para receber uma premiação, né? Ah, com certeza, espero, né? Espero sim. E como eu sempre digo, é sempre um grande prazer poder vir no seu programa, uma pessoa que acompanha minha carreira desde o início, do início mesmo. Foi o primeiro programa que eu visitei, foi o seu. E é sempre um prazer muito grande, depois de 4 anos, desde a minha estreia, poder voltar aqui novamente. E eu quero voltar daqui a mais 4 anos. E eu quero agradecer também a todas as produções de TV, programas, que estiveram a fim de trabalhar com a gente juntinho nesse novo lançamento, que pra mim, depois de 6 meses afastada da mídia, é... entre aspas, o barriguinha você não fechou, não? Fiz, até 7 meses. Até 7 meses? Até 7 meses eu continuei dançando. Será que o Vitor vai ser um bailarino? Não sei. Mas apresenta pra tua galera aí. Claro. Quem é esse dançarino aqui? Esse é o Wallace. Wallace! E quem é essa gata morena bonita? É a Drica Tió. Quem é teu parceiro, meu Deus? É o Léo. Léo. Jojo! Ana Paula! E aqui mais um aplauso para a Kelly. Obrigada! Tchau, gente! Deixa eu mostrar